opinião. Obrigado. Tá, não tem pra lá, tá indo. Tá. Tá. Boa tarde. Os cabelos cresceram cobrindo meu corpo. Os cabelos! Os cabelos!
muito bom, muito bom, mas vamos lá, Juca, volta aí que o bloco tem que subir, vamos lá. Vamos, vamos, vamos. Então, pode continuar essa história do seu pai, por favor. Como eu estava contando, os meus cabelos cresceram cobrindo o meu corpo e a luz me protegeu, então ninguém conseguiu tocar em mim. O prefeito ficou mais uma vez furioso porque eu recusava mais uma vez uma sentença dele. Foi então que eles resolveram me queimar. Peraí, mas só uma pergunta que não quer calar, eu já não consigo me conter. É a última promessa. Vou entrevistar uma moça aqui. Não, primeiro eu vou fazer a pergunta certa pra você ter nem conta. Tudo bem? Rapaz, ele era bonito? É 2 meses pra casar. Ah não, ela já morreu, ela já morreu. Hoje terminamos o nosso programa.